Hello kids, hello family, how are you? I'm fine, thank you. Vamos começar mais uma English class? Yes! Hello Dora, hello Boots, hello teacher, hello everybody, how are you? I'm fine, thank you. Now, let's sing hello song. Hello, how are you? Hello, I'm Dora. Hello, hello, hello. How are you? I'm fine. Thank you. Hello, hello, hello. Hello, I'm Boots. Hello, hello, hello. How are you? I'm fine. Thank you. Hello, hello, hello. Hello, I'm... Hello, hello, hello. Yes! Vamos então, pessoal, lá para a page 60. Lembra que nós começamos a Unit 8. Estamos falando sobre a family. Então, vamos repetir o nome de cada uma das palavrinhas que nós aprendemos? Quem lembra quem é essa pessoa da family? Que ela é da Dora. Ela é a tia. Tia, em inglês, nós chamamos de aunt. Aunt. E o tio? Nós chamamos de uncle. Uncle. E a vovó? Nós chamamos de grandma. Grandma. E o vovô? Grandpa. Grandpa. E o primo? Cousin. Cousin. E o bebê? Baby. Baby. Se for o irmão da Dora, né? Se for um bebê e irmão, vai ser o baby brother. Porque brother é irmão. Se for uma bebê e irmã, é uma baby sister, ok? Muito bom. E hoje nós vamos lá para a page 61. E hoje é dia de fazer atividade de trace and say. Então, vocês podem pegar aí o lápis da Fit, ok? Pick up your pencil, please. E aí a teacher vai falar, aqui vai misturar as palavrinhas e falar. And, por exemplo, and. Vocês vão procurar a and e ligar os pontinhos aqui em volta, repetindo o nome dela. Tá? Ah, eu falei pra pegar o pencil, né? Mas vocês podem usar o lápis de cor se quiserem, tá bom? Eu vou fazer tudo de black hoje. Vou fazer com o lápis da Fit mesmo. Mas fica a critério de vocês. Se vocês quiserem fazer colorido, podem fazer, ok? Vamos lá? Posso começar? Baby. Baby. Já encontraram um baby? Coloca o dedinho aí em cima do baby. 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 Yes, agora vamos ligar o baby então, ó. Baby. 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 Yes. Próximo. Aunt. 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 Essa é aunt. E aqui é essa daqui, ó. Aunt. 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 Grandpa. Grandpa. Yes. Grandpa. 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 Okay. E agora, cousin. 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 Yes. Cousin. Esse aqui, muito bem. Cousin. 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 Ok. E agora nós vamos então para o... Dun, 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 dun. Uncle. Uncle. Uncle.
Este é o uncle, ok? Uncle, uncle, ok. E só falta agora quem? Grandma, grandma, ok? Grandma, grandma, grandma. Yes, finish, terminamos. Então, vamos colocar o dedinho em cima de cada um deles e dizer qual é o nome em inglês? Como nós chamamos cada um deles? And, uncle, uncle, grandma, grandma, grandpa, grandpa, cousin, cousin, baby, baby, ok? Então, esta é a atividade de hoje. Nossa, essa atividade é muito fácil, não é? Esse vocabulário é muito tranquilo para aprender. E uma dica para vocês gravarem é a seguinte. Pensem em todas essas pessoas na família de vocês. Por exemplo, a minha tia é a aunt. Posso chamar minha tia de aunt. Ai, o tio, o irmão ou a irmã da mamãe ou do papai? O irmão, né? Tio é o irmão. É meu uncle. E a vovó é a grandma. E o meu vovô? Eu posso chamar ele de grandpa. E os meus primos? Cousin. E o bebê, se tiver, baby, ok? E aí, então, fica facinho de gravar aqui na cabecinha, tá? E agora, então, vamos lá para page 3 cantar a música do Bye Bye, porque a nossa aula já acabou. Não esqueçam de enviar a foto dessa atividade feita, tá bom? Eu gosto muito de ver as atividades que vocês fazem. Listening 4. Look and listen. Point and sing. Goodbye. Goodbye, kids. Goodbye, family.